Aí ela então tem aí um artista que dá pulos. Ah, mas cá. Hey!
conhece? Arreda-te para fora, muita vez calha. Já sabe como vejo como que é isso? Oh. É que mais vezes é muito baixo que diz assim, é um veio quatro que isto tudo. É pior que o da cor. Isso tem que ser, quer dizer? Olha lá, olha para cair, ó. Quer ver? Ah, mas ele é mesmo enganado. Quem será que eu estou a reparar? Quem é que chama um tiro de grita cá, mané? Tu não sabes se tem preços, não? Olha, ele é para cada parte do povo. Pois, o povo. Ele é de uma barra que está ali com o ó. É isso mesmo, rapaz. Chama para esse caralho. Como que será que ele vai? Aqui no Luciano, meu amor. É parecido com o Luciano, mas não. Eita! Oi. Eu o ano. Não. Fala o ano. E como estás a pensar nas cachorras? Fala os martelos. Filho, um senhor. Não pensei. Bem, tem que ter 3 anos. 3 anos o quê? É o 4. Não, eu penso que ele é um 4 mal feito. É, 4 é mal feito. É. Mas que apanhou, apanhou aqui, não apanhou. Barreiro!